Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje eu tô trazendo um vídeo de uma coisinha que faz tempo que eu não trago, que é de Roblox. E hoje a gente vai jogar Ripple Minigames, como vocês podem ver aí. E eu fiquei sabendo que teve uma atualização nova, isso aí, então eu quero testá-la hoje. Vamos ver lá, ó, tá até fazendo o loadinho da data de novo, nem sempre faz isso. Mas eu quero fazer o teste. Play aqui, olha. Tá, play. Play. Não, não quero. Eu não quero, muito obrigada. No chance. Cadê? Será que é aqui que eu. Aqui o X. Não tava aparecendo esse X. Vamos explorar a nova atualização e ver se a gente cai num dos novos mapas. Aquele coisa que tá tendo lá dentro é novo. Gente, meu carinha tá meio bugado ainda, ó. Olha, nem andando ele tá. Na verdade, nem aparecendo ele tá. Hoje eu tô invisível. Tá, não tem problema, meu carinha é invisível. Isso é hiper normal. É hiper normal ser invisível. Porque a humanidade é invisível. Tá, galera, o meu carinha tá desbugando. Nossa, agora que eu lembrei que eu tava com essa skin. Tá, galera, agora que o meu carinha tá voltando. Agora que o meu carinha tá voltando normal, vai ser melhor. Tá, eu não sei se eu vou nesse pula-pula, galera. Mas eu acho que é bom eu ir. Ah, eu não sei se eu vou. Ah! Falhou! Tá bom, galera. Deixa eu. Ok. Eu não vou ficar em posição nenhuma porque eu não tava na partida. O que é aquilo ali atrás? Eu quero ir lá. É só um bloco normal? Ah, eu vou ficar aqui pulando que eu ganho mais. Ué, que doido. Tá. Vamos lá, galera. Pelo visto é speedrun. Acho que eu meio que vou ter que correr. Provavelmente, galera, vai ser isso. Eu vou ter que fugir. Nossa Senhora Aparecida. Ué, mas por que apareceu a lava? Por que apareceu lava? Não tem lava. Uhul. Mano, calma, calma. Deixa eu entender. Ah, dei a cambalhota errada. Eu tenho que ir pra um lugar. E pular nele. Olha, eu tô apertando o cara da cambalhota depois, mano. Olha, pra ver. Olha, pra ver, ele dá cambalhota depois. Esse novo. O speedrun, eu já trouxe um mapa, tá, galera? Eu já trouxe uma vez, só que ele era diferente. Não era gelo. Era pedra, tá, galera? Pra quem não viu lá, pode estar vendo os outros vídeos de The Right Run, que não era gelo, não. Não tinha nada de gelo. Ai. Ai, cara! Não! Não! Gente, eu só consegui até 4 pontos. Até. Ui! Mano, que ódio. Tá bom. Vai. Não deu tempo. Tô falando que tem hora que não dá tempo. Olha, a gente aperta pra pular e ele não vira. Que ódio. Tá, eu não gostei desse. Tá, galera, eu tô meio que avaliando aqui também. Mas desse eu não gostei. Claro que não vai dar pra ver todos em um vídeo só. E aí eu trago uns 2 vidinhos mostrando 3, não sei quantos vai precisar. Eu quero depois, eu preciso ver quantos de dinheiro eu tenho. Eu não consegui ainda comprar um pet. Quero comprar um pet. Eu quero comprar um petinho para mim. Corre, corre. Agora vai, agora vai. Não! Olha, pra ver. E o cara pula sem a gente permitir que ele pule.
Nossa, mano, é muito bugado isso aqui. Não gostei desse. Não é que ele é bugado, ele é um jogo bom, tá? É, não deixem de jogar Ripple Minigames, mas é que esse minigame eu não gostei. O cara atravessou por dentro de mim, vocês viram isso. Nossa, o Roblox devia tirar os hackers, porque vocês devem ter visto, mas o cara atravessou por dentro de mim. Mano, será que só esse minigame vai levar quase tudo o tempo do vídeo? Olha lá, ó, só esse minigame levou quase 2 minutos. Miau! Agora que eu consigo passar, né? É, eu não ia conseguir passar, mas tá bom. Tá bom, né, porque... Tá, já vemos em que posição eu fiquei. Tá, por enquanto continuo mesmo assim, ó, a pessoa lá, ó. Eita, morre do mesmo jeito. Tá, vamos ver quantos cash eu tenho aqui pra comprar alguma coisinha pra mim. Quero ver os brinquedos, porque eu acho que brinquedo é 900, parece. Ripple Golden Only. Ué, não tô entendendo. Ah, eu acho que tá meio que bugado. Vamos pro minigame que é murder. Ah, todo mundo é murder. Não gosto desse minigame que todo mundo é murder. Muito ruim. Será que tem mapa novo? Oi? O mapa do xerife. You are murder. Todo mundo é murder nesse jogo. Então eu tenho certeza que o cara vai... Eu sei, a única coisa que eu sei é que eu vou me esconder, porque eu não quero morrer. Mas eu também não quero matar. Deixa eu tirar isso aqui da minha mão. Vou ficar aqui atrás, ó. Meus passos vão ter que sumir uma hora. Só que, ai, Jesus, tem um cara vindo ali. Pula, pula, pula. Pula, pula, pula. Não liga pro cara, não liga pro cara. Tá, galera. Ai, não, ele tá atrás de mim. Olha que nojo da cara desse cara, mano. Eu vou vazar daqui. O duro é essas pegadas que a gente deixa, elas estrovam tudo. Ai, ai, o cara tá fazendo de tudo pra passar a faca em mim. Ai, que rebuliço. 3 murders, eu poderia ter sobrevivido, porque tem só três murders. Vê. Ah, é no shopping. Aí eu fui no inventário, galera. Aquela hora que eu queria comprar alguma coisa pra mim. Tá, enquanto tá expectando essa mina aí. Mas, galera, melhor. O vídeo de hoje foi isso. Espero que tenham gostado. E até o próximo vidinho aqui no canal. Vamos testar outros minigames.